E aí galera, aqui quem fala é o Lupex e hoje eu decidi gravar esse rápido vídeo para bater um papo com vocês e passar algumas atualizações sobre o projeto do meu Corsinha. Para quem acompanha o canal, deva se lembrar que recentemente eu adquiri um motor 1.8 do Corsa 2002, o famoso Corsa C ou Corsa Montaninha, como vocês preferirem chamar. Pois bem, a ideia é subir esse motor nesse meu Corsinha. Para quem está chegando agora no canal, primeiramente seja muito bem-vindo. Esse Corsa é 1.0 1997 MPF, já estou há alguns anos com esse carro, há mais de 4 anos na verdade, para ser um pouco mais exato. Durante esse período eu sempre tentei compartilhar com vocês a versatilidade desse carro, gravei, mesmo com motor 1.0, eu participei do Track Day Interlagos, fiz uma viagem a mais de 1000 quilômetros até Curitiba, fiz toda uma saga desses vídeos aí, tanto do Track Day quanto da viagem. A ideia sempre foi compartilhar com vocês que, por mais que seja um carro antigo, seja um carro 1997, ele com a revisão em dia vai para qualquer lugar, te leva para qualquer lugar e você também consegue se divertir bastante, por mais que seja um carro 1.0, seja um carro mais fraquinho, galera. E aquilo, eu acho que eu cumpri o papel de demonstrar todo esse conteúdo, todo o uso que eu sempre defendi, mostrei na prática que realmente dá para aproveitar o carro. Então agora a ideia do projeto é partir para um outro patamar, ter um outro estilo de carro, mas mantendo esse estilão de carrinho popular, um carrinho mais vintage ainda, com a cara de um carro 97, galera. Então eu irei compartilhar com vocês todo o andamento desse projeto, como vocês bem sabem, naquele estilão de sempre, falando os valores, sendo direto e reto e, na medida do possível, passando algumas dicas, certo? Então, antes de eu subir esse motor, eu ainda quero produzir mais alguns conteúdos. Inclusive, se vocês quiserem que eu produza mais algum conteúdo com ele, ainda 1.0, a hora é agora, hein, galera? Aproveitem aí o campo dos comentários para deixar a sugestão, certo? Antes de montar, antes de subir, eu pretendo gravar mais uma viagem curtíssima, cerca aí de 100 km, 200 km, um bate e volta até o interior de São Paulo. Ainda estou definindo a cidade. Outra coisa que eu quero gravar para vocês, para matar a minha curiosidade e também matar a curiosidade de algumas pessoas que também têm um carro assim como esse, 1.0, eu irei passar ele no dinamômetro, galera, para ver qual potência que ele está rendendo atualmente. Pois bem, é um carro 1997, aqui de modificação são simplíssimas, apenas um filtro de ar esportivo duplo fluxo, que eu já gravei alguns vídeos, o abafador JK no final. Ah, e outra coisa que vale destacar, eu descobri esses dias que esse carro não tem mais o catalisador original. No lugar do catalisador, o antigo proprietário colocou um abafador universal, estilo JKzinho ali, para não ficar tão barulhento, galera. Então, existem apenas essas modificações, certo? É uma interrogação, confesso para vocês que eu imagino que esteja entre na casa ali. O motor, aparentemente, pelo que eu estou acostumado, ele está apresentando uma boa saúde, até porque nos vídeos de consumo que eu compartilhei com vocês, vocês puderam perceber que na estrada ele consegue bater aí de 15 a 16 km andando na boa, e dentro da cidade de 10 a 12 km na boa. Então, ó, inclusive dando essas esticadinhas, o carro responde super bem, observando a potência declarada. Outra coisa, no Track Day ele foi muito bem também, bem firme, galera. Então, por esse motivo, eu acho que ele ainda está rendendo uma potência bem honesta. Mas vem aqueles outros detalhes, né? É um carro com mais de 20 anos nas costas. Então, será que realmente ele tem essa potência declarada ou ele já perdeu alguns cavalinhos durante esses anos? Então,
A ideia do vídeo de hoje é pedir a opinião de vocês. E inclusive, eu quero que vocês deixem abaixo nos comentários. Galera, participem, porque eu confesso que eu estou bem curioso. Então participem e deixem aí qual a potência que vocês acham que esse carro ainda tem. Será que ele tem 60 cavalos declarados? Pois bem, o Família 1.0 de 1996-97, a GM declara que tem 60 cavalos e 8,3 kg de torque. Então comentem aí, galera. Eu vou dar a minha opinião. Eu acho que esteja por volta dessa cavalaria aí ainda. Eu chuto que virá uns 62, 63 cavalinhos e uns 7,7 kg de torque. Posso estar enganado, mas pelo que ele aparenta estar respondendo aqui, acho que esteja nessa faixa. É claro, pode vir um pouco a menos, pode vir um pouco a mais. Eu irei passar no Dinos Race, que fica localizado aqui em São Bernardo do Campo. Inclusive, será o dinamômetro referência para as próximas puxadas. Então, após eu subir o motor 1.8 naquele estilão originalzinho que eu quero subir, eu irei voltar, ver qual potência que o carro aferiu. Depois, com a instalação de um coletor de escape dimensionado, eu passo novamente para ver se houve algum ganho ou não. Se porventura eu for fazer algum mapa nesse carro, na central original, eu irei passar novamente. Então eu quero ter essa referência e compartilhar com vocês, galera. Então o vídeo de hoje é só para ver se vocês acertarão aí a potência que virá no carro. Podem ficar tranquilos que daqui a uns dias eu irei retornar com um vídeo desse carro passando no rolo, com algumas puxadas e mostrando a real potência. Eu sei que muita gente tem essa curiosidade, assim como eu, galera. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um rápido vídeo mesmo, só para pedir aí a opinião de vocês, quantos cavalinhos vocês acham que virá nesse carro. E também, se vocês quiserem pedir mais algum vídeo com motor 1.0, a hora é agora, hein? E depois, na medida do possível, eu irei compartilhando mais algumas coisas para vocês, conforme eu comentei até no vídeo que eu gravei com um outro carro aí que eu fiquei no final de semana. Eu preciso adquirir alguns periféricos, porque querendo ou não, alguns aqui já estão desgastados por conta dos anos aí. Por exemplo, eu preciso comprar bomba d'água, velas, válvula termostática, cabos de velas. O que mais eu preciso comprar? Bomba de combustível. Eu quero realmente montar um carro. Eu sei que eu irei gastar, inclusive eu farei um vídeo completão aí falando sobre os valores de cada coisa. Eu quero montar um carro confiável e aproveitar, já que o motor está fora do carro, eu quero deixar o negócio bonitinho para fazer esse tipo de uso. Se eu quiser colocar no track day novamente, sem problema algum, eu vou lá, vou rodando, participo, volto rodando. Se eu quiser viajar, vou, pego a estrada, conheço os lugares e volto com o carro rodando. E esses dias até pensei, agora que será um projetinho que eu não vou querer mais me desfazer do carro, vou montar 1.8, estou até cogitando mais pra frente aproveitar e instalar um ar-condicionado nesse carro, galera. Inclusive, para quem quiser compartilhar aí, tiver alguma indicação, alguma ideia de valores, deixem aí nos comentários, certo? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Para quem não é inscrito no canal, considere se inscrever. Para quem não me segue no Instagram, siga lá, @lipex, no lugar do i, é o número 1. Até o próximo vídeo, valeu e falou, fui!